Estamos passeando aqui pela cidade. Ele está mostrando um pouquinho aqui do Kuwait para a gente. A gente acabou de passar numa das maiores mesquitas, que é o templo deles de reza aqui. E também no palácio ali do governo, onde que eles hospedam os convidados e pessoas importantes, eventos que organizam por aqui. Well, we're going now to Kuwaiti Towers. It's, you know, it's like a historical place and it's very well known. If you see the towers, so you, everybody knows you are in Kuwait. And it's been built, you know, late 60s or early 70s. It really has a very nice architecture design. And if we can go now inside, and it's like, you know, it's circle and it's going around, yeah. In the whole region, it was, uh-huh. Yeah. But now we have the fifth tallest tower, is the Freedom Tower. E agora a gente está indo em outro lugar, assim, a gente quer conhecer lugares típicos mesmo aqui da cidade, a arquitetura deles, as casas. Ele falou que esse é um dos bairros mais nobres aqui do Kuwait. Ele comparou como se fosse Beverly Hills aqui. Ó. A gente está na parte velha aqui da cidade do Kuwait. Tem esses street markets aqui, são várias lojas nas ruas. Você pode ver onde vende as roupas típicas e tudo aqui do país deles, da cultura deles. Eu acho que isso que é legal de mostrar, porque a parte nova aqui do Kuwait é muito prédio, parece muito com os Estados Unidos. Mas eu prefiro ver aqui, eu me sinto no Kuwait, realmente. Eu sou fã de castanha, mas hoje eu quero a semente de abóbora aqui, ó. Ó, paramos aqui numa loja que só vende Katra. Katra é essa roupa típica para homem, que é esse turbante na cabeça, essa bata branca. As cores mais claras são para verão e as mais escuras é inverno. E o Panizon aí quer comprar um Katra para ficar aqui no style do Kuwait. Vou comprar mesmo, de verdade. Ó, aqui a gente ainda tá aqui na padaria e esse famoso pão que todo mundo conhece é muito gostoso. Olha como eles fazem. Muito divertido ter visitado o centro aqui. Então é isso aí. A gente vai agora lá pra demo. Agora vai ter uma festinha lá, um jantar. Só que eu vou no meu carrinho aqui, né? Um Porschezinho. No caminho a gente passou num dos maiores poços de petróleo, que é da onde vem o dinheiro aqui do Kuwait. Suei ali, hein? Carinha dirige louco! Aqui é o chalé do Armed, mas a gente tá perto da praia aqui. Mas lembrando que a gente tá no inverno agora, né? Então a água é fria, senão dava até pra gente dar um caldinho aí. Ó, no calor deve ser bem gostoso aqui, ó, água limpinha. Hoje é nosso último dia aqui, vamos ali voltar pra casa, comer um churrasquinho e curtir a galerinha aqui, que são muito legais. Ó, andando pela casa aqui, ó, o que eu encontrei, o dono da casa, o Sheikh Nasser. Olha lá o churrasquinho de gato. Galera, o churrasco continua rolando. Mas espero que vocês tenham curtido essa viagem. Não só as demos, os passeios. O passeio de Porsche, que foi bem bacana. Como fazer o pão aqui da região. E é isso aí.
tudo isso a gente mostrou aí pra vocês. Espero que vocês tenham curtido bastante e a gente se vê na próxima. Valeu! Na kinnik illa wa akram.